Maravilha. O contêiner biológico foi localizado. É sério. São mesmo burros esses gajos. Faltam 10 segundos. 5 segundos para a inserção. Deixa estar, assim é melhor, pai. Prosseguir até sua localização. Eu vou ter que arrebentar com isto, não é? Vou chegar cá, nem vou ouvir o fio. Ah, vamos ver. Ganhamos. Carga de demolição ativa. Defenda o contêiner biológico. Atividade inimiga. Pode proteger o contêiner assim que a ameaça for neutralizada. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Ah? O que é, pai? O que é? Eu matei os dois. Vou comer uma. Ai, ela faz-te uma comida boa. Vou comer uma que tu. Tu comi isso, ainda a mulher ainda mais essa. A comer as comidas plásticas. Eu fico sem net, sem trabalhar. Eu espero que tu às 9h30, ou 10 menos um quarto, ou 10 menos 20, vais para cima, que é para eu trabalhar um bocadinho. Também tens de pensar no teu avô. O teu avô está a ganhar dinheiro para nós todos, sabias? Casa-me com os outros, sabes? É muito importante isso. E quando me pedes qualquer coisa, queres que o teu avô está a fazer o teu amigo, é isso? Amanhã vai haver greve, vai. Não vai nada. Vai, vai. Como é que sabes? Vai, vai. Tu vais, depois vês. Se houver, vem de fora. Eu fui com esta personagem e nem sei porquê. Foi mesmo de sem querer. Oh, pai. Eu fui de esta personagem bem à frente. Quem é que vai matar? Eu sou só dois, já foram.
Jesus! Olha que não foram nada. Olha que jogam bem, os gajos. Está aí um pai, nessa sala. É o bandido. Resta um agente das forças inimigas. Está aí. Sem ficar mais um. Posicionando o capacho. Preparando a minha corda. Parede segura! Resta um agente inimigo vivo. Inimigos eliminados. Missão bem sucedida. Anda cá!
A minha mãe. Bem, nunca mais vem, estou com fome. Só? É? Só agora? Caminho? Agora é um carro. Sim, mas já tem lá o McDonald's. Localização do contêiner biológico desconhecida. Permissão para combater. Repor munição! Vocês acharam o contêiner biológico. Vão até sua localização. Invadindo o circuito inimigo. Resta um agente das forças inimigas. Atividade inimiga. Volte a proteger o contêiner. Primeira proteção do contêiner. Volte a proteger o contêiner assim que a ameaça for neutralizada. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida.